perdi. Perdeu também? Au, moleque! E ó! Au, bicho bravo! Ó! Cabeceia! Olha como cabeceia! Pacu manteiga, nós vamos fazer ele no almoço hoje, daqui a pouquinho, ó. Equipamento bem levinho, cara, nossa, é divertido demais. Mais um pacu. Pacu manteiga, ah, isso aqui é uma delícia. Nossa senhora. Ó. Ixi, Maria. Oh. Aí. Ó. Só nem fisgar, só firmar e tá na boca. E aí, Anselmo? Aqui estamos tratando esse aqui. Vamos lá, limpar o pacu, né? Nós pescamos agora o pacu. Então, ó, pacu manteiga, ó. Bichinho bonito, gordinho. Você vai tirar só a escama embarrigada? É. Depois eu vou esticar e... Ah, então nós... além da escama embarrigada, tem que ticar. É. Ticar é aquele que você... Você pica tudo ele pra tirar o espinho, né? Sim. Então vamos lá, ó. Roberto, tá bom, pode. Esse é o chefe, ó. É, Roberto? Chefe da tribo. Esse é o cozinheiro, chefe. Olha lá, o Anselmo limpou. O que, que você pôs aí? Coloquei um limão e sal grosso. Limão, sal grosso e agora shoyu. Isso é o básico, né? Ó. Limão, sal grosso e shoyu. Picanha, magrinha, né, Homer? É. Ô, cadê? É de nosso boizinho da Bolívia. Boizinho da Bolívia, ó. Fresquinho. Puta vida, olha isso. Rapaz. Aí, ó, pacu ficou pronto. Cheio de carneiro, picanha, mas o Ronaldo... É o pacu, vai, cara. Esse pacuzinho aí é só aqui que tem, ó. Pacuzinho assado. O Ronaldo falou mesmo, falou aqui comer picanha, nada. Olha só. Você pega aqui, ó. Arranca esse colinho aqui, ó. Ó. Chique. Bom demais. E o espinho? Não tem, não. Não tem, né? Ele tica, ele perde tudo. Tica, é sério. Ah, bacana. E aí, Marcão? Muito boa. Aprovado? Aprovado. Não é bom, hein?
Faz 10 minutos que nós pegamos. É isso aí, Rio Guaporé, operação do Ronaldo, pousada Pantanal, Bolívia.